Aqui. Não tem muita coisa pra mostrar, né? Mas tô mostrando mesmo a comida pra vocês verem quais são as comidas do dia. E quando houver também, tipo, alguma diferença, ainda não chegou, por exemplo, nossas roupas, eu vou falando também, tudo que tiver de diferente. Hã? Nem levaram. Tá ali fora ainda? Ah, não levaram ainda. Aí eu vou falando, então talvez a partir de agora eu vou fazer tipo 2 dias em um vídeo só, pra não ficar tipo muito sem nada, sei lá, vou ver, a hora que for editar eu vejo daí. Mas acho que sim, vou fazer tipo 2 dias em um só. E é isso, chegou a comida do Gui. Daí a gente sempre tem que colocar a máscara, porque às vezes eles ficam ali esperando, mas a maioria eles deixam na porta mesmo. Salgadinho também. Wrap de frango. Uma Sprite. O mesmo chocolate que o meu. E uma sopinha. Estava deitada aqui na poltrona até agora. Aí, como está lá fora no momento. Agora vamos fechar a cortina e ver um filminho da tarde. Escurecendo por aqui. E o Gui tá tomando banho, ele começou ontem uma série de exercícios, tá fazendo exercícios aqui dentro. E agora tá tomando banho, já chegou a janta, eu já tô com fome, já vai ser 7 horas. E a gente tentou, né, assistir um filme à tarde, mas durante o dia a internet é muito ruim. Muito ruim mesmo, fica travando. Aí, tanto que eu nem tô subindo em tempo real os vídeos, porque tá bem difícil. Inclusive, eu vou subir ainda o vídeo, acho que do dia 2 ainda, que eu não consegui. E também eu tô com um problema de espaço no celular, por isso que eu não estou lançando os vídeos em tempo real. Tá sem espaço, então tenho que editar um vídeo, daí apagar vários aplicativos. O limite, os gigas do meu celular é bem pouquinho. Eu tô com esse problema. Mas eu tô fazendo de tudo, o vídeo vai sair, não vai sair em tempo real, mas eu vou gravar, vou editar tudo certinho pra contar pra vocês essa experiência. Agora eu vou pegar ali a comidinha pra ver o que vem. Chegou a janta. Vou mostrar aqui. Veio uma Fanta, então, pra cada um. Aí vem os talheres. Deixa eu ver aqui. Veio de sobremesa, não sei o que é isso. São umas bolinhas com chocolate. Aí é igual. Esse é o prato do Gui. Esse aqui é o meu prato. Purê, franguinho, legumes. Maybe this is heaven, maybe that's just you. I don't trust my judgment, cause I'm just 22. My mind just runs in circles, my heart is out in the rain. I know. This is sudden, but do you feel the same? Do you feel the same? Do you feel the I can't make my mind up? I don't
Dormi um pouquinho. Tem pouquinho agora que é 4 horas. Não dormi muito hoje. Abri aqui agora um pouco. Pedi um café pra mim. Um café do Costa. Preguiça. Ah, pintei as unhas, ó. Ficou mais ou menos. Mas tá bom. Essas roupas aqui, olha como elas vêm, vem no cabide, bem certinho. Tudo certo, agora eu vou só guardar. Olha, gente, até passam a roupa meio passadinha, achei que só iam lavar. Acabei de voltar do banho, hoje era dia de lavar o cabelo, só que tomei banho muito tarde hoje, enrolei pra ir, e então vou lavar amanhã de manhã, e tô aqui agora na função de, tô passando agora os vídeos pro celular do Gui pra mim editar no celular dele, porque o meu tá sem espaço, e os vídeos antigos não tá nem baixando, que eu queria passar os antigos pro dele, pra editar no meu, né, porque o meu eu tenho o programa pago. Só que não tá dando, então eu vou editar no dele, simples mesmo, pra conseguir subir pra vocês, porque senão eu não vou conseguir subir esses vídeos. E vencemos mais um dia, dia 5 vencido, graças a Deus, amanhã é dia 6. E já é quase 11 da noite, estamos assistindo Big Brother. Depois provavelmente vamos ver algum filme. Então, me despeço de vocês, amanhã nos vemos, se Deus quiser. E vou fazer nesse formato de gravar 2, 3 dias pra ficar melhor, porque tem muito o que fazer. Um beijo e até amanhã. Tchau!